E esse aspirador é incrível, principalmente para quem tem uns cachorrinhos em casa. E meu AP sempre tava cheio de pelo, né? Porque eu tenho 3 cachorros em casa. Pois é, sou meio louco mesmo. E esse robozinho aspira, varre e ainda por cima passa um paninho. Tu deve estar pensando que custou caro pra caramba, né? Mas não, esse modelo aí é o melhor custo-benefício da atualidade. E o melhor de tudo é que, além de barato, ele é bem silencioso, e é muito simples de mexer, e a bateria dele tem uma autonomia suficiente aí para limpar a tua casa todinha. Dura em torno de 2 horas ligado direto. Se quiser saber mais sobre esse modelo incrível, eu vou deixar o link na descrição do vídeo e pode confiar, vale cada centavo. É uma compra inteligente, pois